Olha, quer ficar por dentro de todas as informações de Uricuri e região? Acesse agora mesmo o blog do Hércules Produções. Com certeza você vai ficar por dentro de tudo através do www.herculesproduções.com. Daqui a pouco a dupla de Gleiderival vai estar aqui presente na Rádio Cultura FM, dando uma entrevista falando sobre a sua vida na cidade do Juazeiro do Norte, na TV Verde Vale. E hoje a gente já tem um prazer em ter uma artista, uma dupla de Gleiderival, cantando sertanejo aqui na nossa cidade, aqui na região Guarari, e já começando a fazer sucesso fora do nosso estado. E isso a gente agradece a você, que é ouvinte, que gosta de ouvir a boa música, a música sertaneja, a gente agradece a vocês. Estamos aí na luta, junto com a dupla de Gleiderival, já fazendo festa nesse momento para as pessoas. Então é só acessar o blog, né, meu amigo Márcio Batista, também o blog de Hércules Produções. Você confere essas coisas muito com esclarecimento bacana. A gente agradece a cada um. Daqui a pouquinho, batei um papo aqui com a dupla sensação do momento, Edgley Derival. Daqui a pouquinho, viu? Para começar muito bem a nossa primeira entrevista. Boa tarde, Edgley. Boa tarde, Ezequiel. Boa tarde, ouvinte da Cultura FM. É um prazer estar aqui mais uma vez nessa rádio e agora do seu programa, né? Isso, o melhor do sertanejo. Com certeza. Ô, Márcio, vamos tentar mais um retorno aqui, ninguém tá ouvindo nada. Tá dando certo, né? Beleza. Edgley, prazer imenso ter vocês aqui como a primeira entrevista aqui do nosso programa. Dizer que é um prazer imenso ter vocês aqui na nossa emissora. E aí, Derival? Boa tarde pra você também, né? Boa tarde, Ezequiel. Boa tarde, da Cultura. Isso também é um prazer, a gente fica muito feliz em essa entrevista aqui com você. Certo. E a Cultura está de parabéns, né? Beleza, tá aí o Edgley Derival, sensação do momento, não fazendo só sucesso aqui em Uricuri, mas fora também. Como é que tá aí a carreira do Edgley Derival? Conta um pouco. Olha, no momento a gente está trabalhando muito aí na parte de divulgações. Essa semana estivemos em Crato, Ceará. Lá na TV Verdes Mares. É, Juazeiro a gente fez TV, fez música ao vivo na TV, participou do programa A Tarde é Nossa com Marlene Duarte. E fizemos as músicas ao vivo. E do Crato a gente passou em algumas rádios, Rádio Princesa, Rádio São Francisco, e divulgando o trabalho, conversando com as pessoas pelo telefone, e, enfim, divulgando o trabalho da gente. O primeiro CD que a gente gravou está completando um ano. Então aí na luta, divulgando. Oi, Edgley. A música de sensação do momento é o Hino do Estudante, que está fazendo o maior sucesso. É isso? Com certeza. É uma música que a gente fez em homenagem ao estudante. É uma música muito bonita. Fala dos primeiros passos da criança na escola. E depois seu próprio sonho. Conhecimentos e enfim. Quando vai crescendo, né? Em pessoas e em sonhos, né? Isso aí. Ô, meninos, qual foi a música que marcou a carreira aí do Edgley Derival? Começou com aquela música lá, Pra Ser. E hoje vocês estão tendo aí o retorno dessa felicidade, não é isso? Com certeza. Certamente. Estamos trabalhando, estamos divulgando, mas graças a Deus, onde a gente chega é bem recebido. Os lugares que a gente já passou fazendo festa, sempre os elogios vêm depois, os parabéns pelo trabalho, pela postura. Isso, então, isso é gratificante, né? Isso é verdade. Aí a música, o hino do estudante. Linda demais o hino. Como é que está a agenda de shows do Edgley Derival? Olha, no momento a gente estamos fechando um contrato lá no CRAC, no clube, e tem um pessoal trabalhando nessa área também, que é o pessoal que já trabalha com eventos, com música, há algum tempo, e estão trabalhando nessa parte, lá no Ceará. Oi, Edgley, fiquei sabendo que vamos voltar lá de novo, né, na TV Verdes Mares, provavelmente. Provavelmente, essa semana a gente vai estar lá de novo participando em outro programa. Certo, lá no Crato, Juazeiro. Juazeiro do Norte. Beleza. Bora lá dar uma palhinha aqui.
Eu sei que foi pra mim que olhou seus olhos. E quando te olhei aconteceu. De repente um amor entre nós já surgiu. E a solidão do meu peito saiu. Tudo é novo em mim, o que mudou e aconteceu. Não quero ter você por um instante. Não quero ter você só por prazer. Quero amor de verdade, a certeza que vou amar e ser amado. Viver um grande amor. Quer alguma pergunta? Eu quero é ser feliz, te fazer feliz, sem medo e sem pensar. Não quero te perder, é o mundo sem você. Já não há. Aí, de Gleideval com a música Eu Quero É Ser Feliz, ao vivo, viu, aqui no Melhor do Sertanejo. Oi, de Gleideval, a gente já aqui agradecendo por aceitar o convite, ter vindo aqui no nosso programa, deixar aqui o espaço aberto para algo mais que vocês têm a acrescentar. À vontade. Quer agradecer mais uma vez pela oportunidade, pelo espaço, e quer mandar uma alusão especial aí para todo o pessoal que está ouvindo a cultura, lá no Alto Paraíso, nossos familiares, e a todo o pessoal aí do Sítio Estaca, Sítio Caldeirãozinho, Fazenda Nova, Teiú, Limoeiro, Piau, Quixaba, todo esse pessoal que está ouvindo, também aqui na cidade, no comércio em geral, aquele abraço do amigo Gleideval. A galera lá do Alto Paraíso, né, que tá em peso lá, ouvindo lá. Com certeza. Agora. Com certeza. Não só lá no bairro Alto Paraíso, mas em toda a cidade, nos sítios, povoados. Com certeza. Um abraço especial do amigo Gleideval para vocês. Valeu, Zaquiel. Valeu, os caras. Aí, sensação do momento aí. Aí a música deles, com a música, hino dos estudantes. Bora ouvir agora inteirinha aqui na programação da Cultura FM. Daqui a pouquinho a gente volta com Ligações ao Vivo.